Colegas, dando continuidade aos nossos trabalhos, nós teremos agora, como palestrante, nosso colega, o juiz federal João Batista Lázari, que é doutor e mestre em ciência jurídica pela Universidade do Vale do Itajaí, doutor em direito público pela Universidade de Perugia, na Itália, não sei se é assim a pronúncia. Juiz federal, obviamente, já há muitos anos, professor da Escola Superior da Magistratura Federal e do Trabalho de Santa Catarina, professor e coordenador da pós-graduação em Direito Previdenciário do Complexo de Ensino Superior de Santa Catarina, SESUSC, e do Instituto de Estudos Previdenciários, IEPREV. O tema que será abordado por nosso colega trata dos impactos do novo CPC no rito dos Juizados Especiais Federais. Este tema será abordado tanto pelo colega João Batista, quanto também pelo nosso colega Savares, José Antônio Savares, que a partir de amanhã vai ser o encarregado de ficar na condução dos trabalhos acerca do tema. O João Batista participará conosco nessa parte da tarde, né? E na versão de Santa Catarina e do Paraná, esta aula foi dada apenas pelo nosso colega, o juiz Savares, né? E nessa versão aqui do Rio Grande do Sul, os dois colegas é que nos ministrarão esta aula. Até amanhã vou falar ao doutor Savares, que tivemos um upgrade aqui na versão do Rio Grande do Sul. Mas, bueno. Não vou tomar muito tempo dos senhores, eu vou passar de imediato a palavra ao nosso colega para que a gente possa bem aproveitar a sua estada conosco hoje à tarde. Muito obrigado, desembargador João Batista, obrigado pelo convite. Agradecer também à Escola da Magistratura da 4ª Região pela lembrança e oportunidade de falar. Meus cumprimentos a todos os colegas da magistratura aqui do Rio Grande do Sul, também aos servidores que participam deste encontro. Eu vou falar, vou pedir até licença para ficar em pé um pouquinho, para iniciar o tema. Que, na verdade, antes de propriamente falar especificamente do novo CPC ou das questões do CPC, nós temos que fazer uma pequena reflexão sobre o que eu quero propor sobre os juizados. Não está funcionando, né? Por quê? Acho que o doutor João Batista, nós estávamos até reunidos na semana anterior, lá no Conselho da Justiça Federal, nós estamos completando 15 anos dos Juizados Especiais Federais. E, nesses 15 anos, nós estamos passando por um momento de reflexão. Acho que esse aqui está sem pilha, eu acho, né? Se quiser funcionar. E foi constituído um grupo de trabalho para atuar junto com os coordenadores dos Juizados Especiais Federais, no qual esse grupo, eu e o Savares, participamos. Tem mais juízes de outras regiões também, com o objetivo de refletir sobre os juizados, da forma que foram criados e como eles estão funcionando hoje. Para nós fazermos uma abordagem, primeira, no que ponto evoluiu, o que realmente está dentro daquela expectativa inicial, e o que desvirtuou e o que nós precisamos também aprimorar diante das mudanças do novo Código de Processo Civil. Por exemplo, só uma questão das mais relevantes. Nós tivemos criados pelo novo Código de Processo Civil o IRDR, né, que vai fazer a uniformização da jurisprudência dentro da região, que vai se aplicar aos juizados, além da jurisdição ordinária. Um exemplo aqui do IRDR que já foi ajuizado aqui na 4ª Região, agora, questão de o quê? Uns 15 dias, um IRDR sobre a aplicação do fator previdenciário no âmbito
das aposentadorias dos professores. Né? A gente já sabe que já foi julgado também pela Corte Especial aqui do TRF4, o embargador João Batista participou desse julgamento, né? Mas tem turmas, por exemplo, do juizado, dá o exemplo lá de Santa Catarina, pelo menos a primeira turma, julgando de forma contrária, dizendo que se aplica o fator previdenciário. Tem outras turmas dizendo que não se aplica, e nós temos dentro da região uma diversificação de entendimentos. Aqui no Rio Grande do Sul está aplicando o fator? Está aplicando, né? E aí nós temos essa diversidade, a TNU dizendo que não se aplica, enfim. Agora tem já um IRDR, que está aqui distribuído no âmbito do TRF da 4ª Região, que vai julgar essa questão de aplicação ou não do fator previdenciário frente à aposentadoria dos professores. Julgando esse IRDR, vai fixar a orientação que vai valer, então, tanto para a jurisdição do procedimento comum, quanto dos juizados. Aí vem nesse contexto todo o debate, as turmas regionais de uniformização. Tem ainda necessidade da existência delas? Teria alguma utilidade fazermos uniformização pelas turmas regionais no modelo que está na Lei 10.259, diante da existência do IRDR? Vocês acham que teria algum sentido ainda? Não seria apenas mais uma instância para ficar fazendo com que o processo demore mais a se findar e criando mais divergências de interpretação? Então, há muito tempo já está isso na pauta do debate, mas chegou um momento que, diante agora da entrada em vigor do Código de Processo Civil, nós chegamos a um momento crucial. Vamos ter necessidade de manter ou não? Existe no Congresso Nacional um projeto de lei que está tramitando, já foi aprovado em várias comissões, está para ir até a plenário, que extingue as turmas regionais. Só que está com um problema muito sério esse projeto de lei, que na verdade extingue as turmas regionais, mas joga a competência de uniformização regional, ou entre turmas da mesma região, para a turma nacional. É uma proposta que está lá antes da entrada em vigor do novo Código de Processo Civil e está lá para daqui um pouco ser aprovada e modificada a Lei 10.259. Então, se isso for aprovado, e a gente está até com receio, pode daqui um pouco a uniformização regional, que já não tem sentido ser feito pela turma regional, passar a ser feito pela turma nacional. E é o que está no projeto de lei que está em vias de ser aprovado lá no Congresso Nacional, que foi numa outra proposta encaminhada, alguns anos atrás, para o Congresso, prevendo já a extinção da TRU, mas recebeu emendas e acabou ficando com uma redação que não foi a proposta pelo STJ e está nesse patamar, o que poderá criar um outro grande problema. Então, por exemplo, esse é um ponto, já que a gente está tentando, vai sair até uma consulta a nível de todas as regiões, no sentido de ouvir todos os colegas que atuam nos juizados especiais que se manifestem para a gente ter uma uniformidade. Eu sei que aqui na 4ª Região é tranquilo. Ano passado a gente teve um encontro, foi em Curitiba, né? E foi feita essa votação sobre extinção na TRU, já foi uma questão quase que unânime lá, aprovada. Ninguém entendia necessário. Mas a nível de Brasil também, então isso vai ser ouvido. Então, só para demonstrar vários pontos. Mas aí nós estamos aqui, passados 15 anos, né? O modo de ser atual dos juizados especiais. Será que esse modo de ser dos juizados está caminhando para ser mais juizados ou está caminhando mais para ser uma jurisdição, vamos dizer assim, ordinária no âmbito dos juizados? Na verdade, o próprio modelo que nós temos de processo eletrônico, e não só o modelo da 4ª Região, mas todos os modelos de processo, nos levam praticamente a ter uma tramitação muito idêntica entre os processos. O fato dos prazos estarem sendo contados também da mesma forma em dias úteis, isso também faz com que tudo seja muito parecido. O que está havendo de diferença entre os juizados e a jurisdição do procedimento comum? O que vocês identificariam
que é diferente hoje entre o juizado e a jurisdição do procedimento comum? Competência, os 60 salários mínimos e as turmas recursais, a fase do sistema recursal. Tá? Então é isso que está identificando praticamente. Mas muito bem. Vocês acham que os juizados cumpriram o seu papel nesses 15 anos, desde que foram instituídos, no sentido de que valeu a pena ter criado os juizados, estão sendo efetivos, estão sendo bons para a jurisdição? Há uma unanimidade com relação a isso? Muito bem, mas vocês concordam que nós poderíamos dizer que temos um excesso de demanda nos juizados? Ou, como a Vivian comentou antes, agora começou a ter redução da demanda dos juizados? Ou ainda a gente está com excesso de demanda? Uma questão da denegação de direitos na via administrativa. Não sei se vocês observaram, e isso acontece periodicamente, agora o INSS está começando um programa de revisão de todos os benefícios por incapacidade. Foi publicado um ato normativo regulamentando a medida provisória 739. Foi publicado na sexta-feira, não foi? Todos os benefícios por incapacidade vão passar por uma revisão. Aqueles R$ 60 a mais que cada perito vai ganhar por perícia que fizer, tem ato normativo. Então, o que acontece? Uma hora por dia, antes do expediente normal, ele vai dedicar uma hora para fazer perícias para a revisão dos que já estão em manutenção. E no sábado, ele vai poder também fazer, usar o sábado para as perícias de revisão. Serão 20 perícias por sábado, por cada perito, na verdade, né? Para poder fazer essa revisão. Bom, então, o que vai acontecer com isso? Qual é a expectativa? Desses benefícios em manutenção por incapacidade, nós deveremos ter, certamente, uma grande demanda novamente surgindo no âmbito dos juizados, porque vão ser cortados. O objetivo desse ato, dessa medida, foi dito já quando da edição da medida provisória, é reduzir custos. E reduzir custos através do quê? De redução de benefícios por incapacidade. Justamente os benefícios de aposentadoria por invalidez e auxílio-doença, e tem uma regra que vai ser observado para poder fazer essa perícia, assim como vão ser chamados, já estão sendo preparados para isso. Então nós vamos ter novamente uma nova demanda surgindo aí por benefício por incapacidade de uma maneira bastante intensa a partir dos próximos meses. Então, o que nós temos é um ponto que a demanda está sempre surgindo e tem sempre demanda nova que se avizinha. Se houver, por exemplo, mudanças nas regras previdenciárias que está se apregoando aí grandes mudanças ou grandes reformas novamente na Previdência, vai desaguar onde? Novamente nos juizados. Certamente com o aumento do período de carência da aposentadoria por idade, com inclusão de idade mínima para aposentadoria por tempo de contribuição, eventualmente com não respeito a algumas regras de direito adquirido, ou de expectativa de direito, enfim, mas vão surgir muitos questionamentos. Então nós temos sempre uma demanda nova surgindo. A questão da vinculação da administração à jurisprudência consolidada, uniformizada. O novo Código de Processo Civil, ele nasce com uma ideia de verticalização, ou seja, de ser cumprida pelos juízes já de primeiro grau, aquilo que é decidido em recurso repetitivo, em recurso com repercussão geral, súmula vinculante, tudo isso passa a ser uma obrigatoriedade de observância pelos juízes de primeiro grau. No âmbito da administração pública, a jurisprudência consolidada, ela é muito pouco observada, na verdade, a não ser quando é súmula vinculante. Fora isso, nós
não temos no âmbito da administração pública a observância, principalmente por parte do INSS. Então, esse é um outro ponto. Nós ainda não temos a questão da tutela coletiva de forma que predomine no âmbito, principalmente, previdenciário, até mesmo no âmbito dos medicamentos, que muito está se batendo nessas ações, antes foi muito tratado, as ações coletivas são o mínimo. O que nós temos visto é as ações individuais predominando o tempo inteiro. Então, isso também tem elevado muito a demanda. Bom, depois nós vamos tratar aspectos um pouquinho também da questão da gestão dos recursos no âmbito dos juizados. Mas aí vem o ponto também que está sendo debatido muito, é o critério de definição da competência nos juizados. Esse critério de 60 salários mínimos, como é hoje, competência absoluta, como tem sido tratado, o que, que vocês acham? É o melhor critério ou poderia ser alterado esse critério? Se a gente não tiver, a gente não sabe o que vai acontecer com a nossa estrutura enorme de juizados ou, né, ela vai ser muito, vai estar a escolha do, da parte. Mas, ao mesmo tempo, né, tu tá, é uma competência errada, é uma competência absoluta em valor da causa, né? Não é uma competência tecnicamente absoluta. E será que 60 salários mínimos está no limite adequado? Tem projetos de lei no Congresso tramitando, uns que aumentam para 100 salários mínimos, outros que, propondo a redução. Será que esse limite é o mais adequado? Não tem maiores elementos técnicos. Sim. O projeto do 120 é conhecido, né? E na época em que ele veio à tona, me apavorou. E a outra questão da competência ser optativa, de a parte poder optar entre os juizados ou o procedimento comum? Como é no Estado? É. Eu acho, apesar de ser equivocado tecnicamente, a competência pelo valor da causa, me parece que está bom assim. É melhor ter um critério e obrigar. Porque senão vai virar bagunça. É. Será que as partes poderiam optar entre, quando entenderem que a causa tem complexidade, optar entre a jurisdição dos juizados ou ficar no comum? Por opção da parte? Por eleição da parte a complexidade? No estadual, né? Tentar... Na contrabão. Há pedidos, há discussão sobre isso. Bom, colega João, só uma questão. Sim. Me parece que, por matéria de critérios técnicos de fixação e também celeridade, efetividade e qualidade de jurisdição, um projeto interessante também se cogita, seria a discussão pela matéria. Por exemplo, previdenciário, uniformizar todo o previdenciário no âmbito do juizado. Tanto melhor. E... servidores, cíveis, questões, tanto melhor, mas melhora por o técnico e, ao mesmo tempo, também utilizando a estrutura que já está instalada. Né? São vários questionamentos que se tem em debate nessa questão da competência. Outro tema que se debate é a mudança da Lei 10.259 para que as ações que forem para a competência delegada, tramitem com o procedimento do rito dos juizados especiais, porque hoje a lei dos juizados diz que não se aplica o rito dos jefes quando a competência é delegada. Uma outra proposta que se cogita seria justamente essa, de permitir a tramitação pelo rito dos juizados nas ações pela competência delegada. E também que os recursos, ao invés de virem para o tribunal, viessem para as turmas recursais. Será que as turmas seriam condições de absorver esse processo? Doutor João Batista, vai. As turmas aqui no tribunal, se tirar a competência delegada, perdem quanto por cento?
60% da distribuição. Não, mantém. Acima de 60%, 40%. É, então o que recebe o Tribunal da Quarta Região, 60% é de competência delegada. Então, delegada, que daí vai para a jurisdição competência delegada, tramita pelo procedimento comum e vem para o tribunal. Abaixo de 60 salários mínimos vem para o tribunal pela competência delegada. Não, nem sempre. Não, tem alguma... não, pode ter acima também. Pode ter, mas... Sim. Sim, não, realmente. Tem alguma proposta de competência pelo domicílio? Porque no juizado acabou se assentando que é a competência do domicílio. E a gente vê reiteradamente no procedimento comum que as partes querem fugir da jurisdição do domicílio e ajuizam na capital. E tu fica fazendo... produção probatória por videoconferência, quando tem um juiz ali do lado e requisitando documento para distância, assim, ou perícia deprecada, são coisas que não me fazem muito sentido com o processo eletrônico, claro que é uma realidade bem nossa. Não tem se debatido isso, por enquanto, desse tipo de alteração, não. Isso não. E a questão da fundamentação das decisões, que parece um dos grandes pontos polêmicos entre a aproximação dos juizados, o novo Código de Processo Civil, e os juizados. É, tem tanto no artigo 10º quanto no artigo 489 a questão da fundamentação das decisões que veio com o novo Código de Processo Civil, que o juiz deverá examinar ponto a ponto, deverá apreciar todas as alegações das partes. O que vocês acham em aplicar isso no âmbito do juizado? Incompatível, eu acho. Tanto na sentença quanto nas cursais. Continua plenamente válido e na sentença, o artigo 31? Tu fala pela sentença. Isso, você já tem sentido em bares de declaração pela questão da fundamentação? Inclusive para contestar a precedentes dos tribunais, mas por que tu não falou daquele precedente específico? E tem um artigo no código que determina, né? Que você tem que debater e eu tive que fazer todo. O distinct, por que não aplicou aquela situação? Exatamente, aquele precedente citado na inicial. Alguém mais está tendo embargos de declaração por não aplicar a fundamentação? O que eu verifico? Desculpa. O que eu verifico assim que acontece, a primeira turma de Santa Catarina, ela ocupa, tem o hábito do CPF. Então, tem os embargos ali, muito mais. Apesar que eu acho que embargos é meio que um padrão de prazo já para o advogado, porque quase todas as decisões têm embargos, né? Raramente não tem. E ali eles têm uma postura interessante, ele intima para que a parte explique, tá, mas vem cá, tu quer esses embargos para quê? Porque tem um dispositivo no CPC lá que te fala da boa-fé processual, apesar de não aplicar o CPC para fundamentação, né? Mas aí nos embargos usa essa argumentação e aí a parte apavora, porque ele vai passar para aplicar uma multa, está na cara, né, pela intimação dos embargos, e aí não leva no colegiado, algumas vezes, e as partes desistem, vem com um incidente direto e se esquecem até que aquilo não está julgado ainda pelo colegiado. Entende? Aqueles embargos. Uhum. Né? Então, assim, eles vêm embargar, mas se tu começares a aplicar também a sensação que eu tive dos outros dispositivos do CPC que vinculam um pouco a parte naquela boa-fé processual, naquela questão de que qual é a utilidade desses embargos? Não é só rediscutir o que já está julgado, que não caberia. Eles apavoram. E aí eles desistem dos embargos, inclusive a União e o INSS. A parte da fundamentação,
O que eu acho que está, talvez, o embate maior que nós vamos ter, parece mais nas turmas recursais, porque, de qualquer forma, as sentenças, elas normalmente elas estão mais fundamentadas. Me parece que, artigo 38 está citando, né? Normalmente as sentenças elas já estão com fundamentação, vamos dizer assim, analisando a prova, aplicando direito, fazendo mais. O grande problema, ou a maior argumentação, me parece, vão estar ligados justamente aos processos julgados pelas turmas, principalmente no momento da confirmação pelos próprios fundamentos. Então, acho que esse é o ponto, talvez, que nós vamos ter um embate mais acentuado a partir do novo Código de Processo Civil nessa definição. A questão da forma de atuação dos atores do processo. O que nós temos no novo Código de Processo Civil? Uma previsão de que a atuação de todas as partes, elas têm que ter a boa-fé processual para que se chegue ao melhor resultado e se reduza, eventualmente, os recursos desnecessários, provas desnecessárias. Mas isso vocês têm assistido no âmbito do processo, a boa-fé processual, ou isso não tenha acontecido com... Prefere não comentar? Falta boa-fé processual? Porque, dos dois lados, né? Porque quando a gente pega o novo Código de Processo Civil, entre as suas diretrizes, às vezes as três... Entre as diretrizes do Código de Processo Civil novo, está a boa-fé processual. Ela acredita na boa-fé processual, na solução. Oi? Estava, mas ela acentua ainda mais a atuação toda ela calcada pela boa-fé, pela não apresentação de recursos desnecessários, até pela questão da negociação com relação a prazos, a um calendário processual. E agora? Em que sentido faltaria a colaboração? Para trazer dados, para trazer elementos, para que tudo meio aparece na manivela. Assim. Só no então, eu não percebo, ou então quando tem uma coisa que poderia, às vezes, demover algumas dificuldades, seja na instrução, seja em cumprimento de decisões, eu não sinto muita colaboração. Eu acho pior do que faltar a boa-fé, assim... Porque da boa-fé, às vezes, tem, às vezes não tem, notando, mas assim, o espírito aquele do CPC de não fazer da demanda adversarial e fazer a construção de um resultado, eu não consegui perceber, não só no juizado, mas em ampla medida, como entendido assim, e incorporado pelas partes. Bom, e o grande ponto que nós temos hoje, talvez, maior dificuldade é a falta de racionalidade recursal no âmbito dos juizados. Bom, e aí é o ponto que se coloca, né? Por exemplo, proferido a decisão da turma recursal, o cabimento ao mesmo tempo de uniformização da turma regional, da turma nacional... e o recurso extraordinário, e agora, ao mesmo tempo, nós teremos o próprio IRDR, porque a parte pode propor o IRDR também. Então, o que acontece? Antes, o que estava acontecendo? A jurisprudência, por exemplo, do TRF4, não servia para embasamento para recurso, certo? Agora ela vai servir para um quarto recurso, pela parte, que é o IRDR. Então, quer dizer, ela vai poder propor, além dos recursos já previstos, se a decisão da turma contrariar a decisão, por exemplo, decisões do TRF4, e são processos que têm uma certa... que se repete de forma sistemática, a parte poderá propor o quarto recurso. E aí, o que vai se julgar primeiro? O que vai prevalecer? Decisão da TNU, decisão do tribunal, vai se aguardar julgamento, quem é que vai julgar primeiro? Como é que nós vamos ficar nessa questão da racionalidade?
Que vocês já imaginam, imagine um advogado que atua na área, seja principalmente na área previdenciária. Aí sai a decisão da turma que contraria o interesse dele, o interesse que ele está defendendo. Tiver precedente da TNU, ou sobre a matéria, ou de outra turma, ou do STJ. E, fora isso tudo, do extraordinário, ainda ele localiza a jurisprudência do TRF, tem bastante casos nesse sentido, de entendimento do TRF, que também contraria em decisão de turma. Aí ele apresenta o IRDR também. É, e aí? Eu ia perguntar na questão da matéria de fato, que a matéria de fato é RDR, né? Não, mas o IRDR tem matéria de direito e também cabe de matéria processual. Tá, de direito processual, desculpa, não de fato. É. A jurisprudência ela é um pouco mais próxima, né, do tribunal e dos juizados, mas de fato é que são mais divergentes, não parece? Não, mas tem muita questão de direito, como há pouco estava falando daquela de fator previdenciário nas aposentadorias dos professores, que a do TRF está agora com a decidido na Corte Especial pela não aplicação, e tem decisões de turma recursal no sentido da aplicação. Mas aí, por exemplo, quem decide pela aplicação do fator previdenciário está invocando precedente, por exemplo, do STJ. É isso? É isso que vocês estão adotando, né? Então, por quê? Porque tem precedente para toda... Isso mesmo. Para tudo. Aí vem a questão essa. Tem precedente do TRF já dizendo que não se aplica. Vamos supor, se tenha daí, o que vai acontecer? Bom, entrou com a ação, caiu lá na turma do Zandoná, e o Zandoná diz que mantém a aplicação do fator previdenciário e faz o embasamento da decisão dele com o precedente do STJ. Aí a parte vai apresentar o quê? Vai apresentar um incidente para a turma nacional, porque a turma nacional tem precedente que não se aplica. Vai apresentar daí um IRDR para o TRF, porque vai dizer que é uma matéria que tem repercussão a nível regional, tem vários precedentes que estão sendo decididos em vários processos sobre a mesma matéria, e que é a manifestação do tribunal nessa matéria. Eu acho que a gente tem que da advocacia pública, no sentido de que eles podem fazer isso subir e que tem uma manifestação sempre dos... Porque já que a ideia de verticalização... Tá ligado? Eu não sei como ter essa ideia de verticalização, né? Porque não vejo muita utilidade também do TRF decidir isso só para a quarta região. Isso é uma matéria nacional, né? Poderia fazer... Está lá previsto, né? RDR, que o... Aí eles podem levar o STJ, no caso, ou ao Supremo. E isso seria o mais inteligente, porque pelo menos decidiria nacionalmente, né? Mas aí vamos supor, aí o tribunal decide esse RDR, no sentido, seguindo a jurisprudência da Corte Especial, dizendo que não se aplica o fator previdenciário. Aí continua chegando o recurso para a turma recursal. Aí o Zandoná vai decidir de que forma, Zandoná? Suspende, né? Tribunal, né, todos os processos devem ficar sobrestados pelo prazo de um ano que você julgado. Então, vai ter que ficar tudo suspenso. O tribunal vai decidir. Né, se transitar em julgado, ok, a gente vai ter que aplicar, todo mundo vai ficar vinculado, senão cabe reclamação. Agora, se tiver um recurso especial extraordinário, vai continuar sobrestado até o Supremo e o STJ decidir. Então, na realidade, o que eu vejo? Tanto a TNU quanto a TRU perderam mesmo a relevância. Então, ainda tem mais que ficar se vinculando ao presidente da TRU ou da TNU com o novo CPC. Então, assim, ó, admitiu o IRDR, o tribunal admitiu, suspende tudo. O tribunal julgou, trânsito em julgado, todo mundo vai ter que aplicar, se não aplicar, cabe reclamação. Tem recurso dos tribunais anteriores, continua sobrestado pelo prazo de um ano, e depois, decidido, vai ter que aplicar de uma forma nacional a tese. Então, na realidade, eu vejo aqui, realmente, reafirmo tudo como documento. Tanto a TRU quanto a TNU, né, perderam a razão de existir, porque a TNU deveria ser um filtro do STJ, né? Não fica decidindo contrariamente, porque ele traz mais transtorno para o sistema. Então, só para essa explanação que o Zandoná está colocando, é exatamente isso que nós vamos estar assistindo agora para frente. Porque o que vai acontecer? Vamos supor, o tribunal agora, ele não sei se decidiu já essa questão de sobrestamento de todos nessa questão, mas provavelmente vai sobrestar. O que vai acontecer? Se o tribunal decidir de uma maneira ou de outra, vai ter recurso para o STJ.
E aí o STJ vai dar a definição. Então vão ficar todos sobrestados nas turmas. Os que foram julgados aguardando se ainda estava no prazo o sobrestamento, os que não foram julgados não serão julgados. Mas a decisão final que vai ser tomada nesse RDR é que vai se aplicar. Não vai ser mais a decisão da TNU, não vai ser mais decisão de turma regional. Então, o que, que acontece frente a essa mudança e a essa criação do IRDR é justamente que o sistema recursal dos juizados ele começa a cair num vazio, principalmente no que tange ao quê? A uniformização de jurisprudência. Porque, na verdade, vai... O tribunal passa a exercer um papel protagonista nisso, na questão da uniformização dentro dos juizados, passa a ser do tribunal esse papel, e da decisão do tribunal, logicamente, vai bater no STJ, e o STJ que vai acabar dando a palavra final, e, eventualmente, vai acabar ficando para a turma nacional ou... até mesmo para as turmas regionais enquanto existirem, questões que não cheguem a ser conhecidas como IRTR ou que, eventualmente, não tenham o alcance do IRDR ou aquela tentativa de rediscutir e revalorar as provas, que é o que tem acontecido na maioria dos recursos que chegam para as turmas regionais e nacional. O desembargador fez um levantamento, quantos por cento são modificadas as decisões de turma pela TRU? Entre conhecidos e modificados, chega... Em torno de 1%. 1%. Então, vamos pensar assim, de todos os incidentes de uniformização que nós temos, só a nível regional, de tudo que é apresentado, entre os que são admitidos e os que são julgados com provimento, em torno de 1%. Se justifica a existência... de uma uniformização, movendo toda a máquina judiciária, toda essa admissibilidade recursal que é feita, o tempo que se leva para se chegar ao final, para dizer assim, 1% daquilo que se decidiu poderia ter sido decidido de forma diferente. E ainda do que decidir a turma regional, caberá um incidente para a turma nacional, fora o recurso extraordinário também. Então, é a total falta de racionalidade recursal que nós enfrentamos hoje diante do modelo que nós estamos vivendo nos juizados. E, de qualquer forma, quando nós comparamos os juizados, até mesmo com o procedimento comum, nós vamos perceber que as instâncias recursais elas são maiores no âmbito dos juizados do que é no âmbito do procedimento comum. Se criou uma estrutura, porque daí depois tem a questão toda dentro da admissibilidade. É o seguinte, vamos pensar aqui para a gente entender só a questão da admissibilidade. Então, os abandonados decidem. Aí a parte entra com pedido de uniformização, pensar só na regional, para a regional. Daí vai para a Daniela, que faz a admissibilidade a nível regional. Aí vamos imaginar que a Daniela não admite. Da decisão da Daniela, vai caber um agravo para o Batista. E vamos admitir que ele admita. Daí da decisão dele, da admissão, ele manda distribuir para um relator. O relator poderá decidir pela inadmissibilidade. E aí aquilo pode ser, se ele decidir monocraticamente, vai caber um agravo para a turma, pelo colegiado, que vai novamente decidir sobre a admissibilidade daquele incidente regional. Então vamos pensar só na admissibilidade da Daniela, João Batista, do relator e volta para o colegiado. 4 vezes a admissibilidade do incidente regional. E isso acontece com o nacional da mesma forma. E aí, quando chega, vamos imaginar, raramente isso passa pelo exame de admissibilidade, nesse quarto exame, para conhecer. Né? E ainda quando conhece, passado por tudo isso, apenas 1%
das decisões são modificadas. Então, esse é o ponto da falta de racionalidade, então, que nós temos no âmbito dos juizados, assim, aparentemente. Mas vocês têm mais algum outro exemplo de falta de racionalidade no nosso sistema dos juizados? Vocês queiram... Não, pode ficar pior. Pode ficar pior? Não, digamos que a decisão do incidente regional já tinha sido julgada a matéria e teria que voltar para retratar. A pessoa não entrou com... A outra parte não entrou com o nacional no momento da publicação lá na TRU. Então, desce para retratação. Aí, nesse meio tempo, a outra parte vai para o nacional. E lá, eles ainda podem entrar com um extraordinário. Então, assim, o processo fica num vai e vem, num vai e vem, e a divergência entre a TRU e a TNU proporciona esse vai e vem do processo. Então, se tu não quiser que o processo tenha fim, tu consegue, é bem fácil. É só entender dessa parte... Agora, se tu quer que ele termine, aí tu já tem que fazer uma mágica, né? Porque é muito difícil. É quase interminável o nosso sistema recursal. Se usar todos os recursos previstos no âmbito dos juizados, é interminável praticamente. É interminável. Não, porque depois tem outra situação. Aí, quando o processo volta, vamos supor que tenha modificação, via de regra, com a decisão da uniformização, não termina. Volta para a turma recursal para fazer a adequação. E aí, o que acontece na adequação? Não é feita a adequação. Ou é por um outro argumento, se decide de outra forma e continua mantendo o resultado. Aí vem a reclamação. Quando não, outro incidente de uniformização. E aí tudo volta a poder. Por quê? Porque, ainda, apesar de tudo, quando se chega ao conhecimento de algum incidente para poder uniformizar, não se adequa àquele caso, porque tem que devolver para fazer a adequação para o exame da prova, pela instância originária. Então, não sei, quando foi concebido esse modelo, desembargador, eu não sei se a lei não fala nada disso. Não. Eu diria por que tem tudo isso. Mas tem uma pauta de escape, que é o seguinte, que é o manifesto proposto pelo relatório que lá na litigância de má-fé, né? E esse não é bem aplicado. Porque tu mesmo acabaste de dizer, e depois 1% só que vai ser mais. Mas não tem uma fé porque só abre o interesse recursal. Então, não, pois é, mas aí assim é o problema do direito em abstrato de agir, né? Elevado à última potência, então tu teria que tocar uma litigância. Tu tem. E outra coisa, a parte perdeu 10 vezes do mesmo escritório, do mesmo INSS, e entra no 11º, no 101º, no 1000º. Mas aí, sabe por que ele entra? E a litigância de má-fé, ninguém aplica. Sabe por que ele entra? E por que não é desistido de entrar, nem por parte do INSS, nem por parte dos advogados, dos escritórios que já repetiram? Porque quantas e quantas vezes se muda de orientação? Mesmo nas instâncias uniformizadoras. Não há. Então, não há o respeito. Não há o respeito ao precedente. Uniformizando as coisas, está empatado. E o ministro se empata, por favor, também. A questão... A questão da uniformização. O fato é o seguinte, mas vamos pensar um pouquinho aqui. Não é o problema não é só de STJ, de turma nacional ou de turma regional. Nós não assistimos agora, esse ano aqui, o próprio Supremo Tribunal Federal, e não vamos pegar só em matéria de juizados, vamos pegar matéria criminal, em que decidiram no plenário que poderia executar a pena de prisão a partir da decisão de segundo grau, e depois não começaram as decisões monocráticas serem em sentido contrário do próprio presidente no recesso, em que foi revogado pelo relator. Então, o que acontece? Então, o que imagina? Se nós... Começa o exemplo lá do Supremo Tribunal Federal. Se ninguém respeita os precedentes dentro da própria corte decidido em plenário... Cada um acha que a sua decisão tem que prevalecer, e aí começa sempre, a roda nunca para de girar. E aí o que acontece? Nós vamos dizer que age de má fé
o advogado que continua entrando com habeas corpus para pedir a liberdade, se alguém foi preso depois da decisão do segundo grau, ele está agindo de má fé? Parece que não. Então, a mesma coisa é a questão do sistema recursal nosso. Por que que, tendo uniformização ou tendo decisão lá do STJ pela sessão, da primeira sessão, que é de matéria previdenciária, ou das outras matérias, as partes continuam entrando novamente? Porque sabe-se que daqui a um pouco, numa nova composição, ou a mesma composição, numa outra sessão, pode mudar de entendimento. Então, na verdade, é uma culpa que nós temos que fazer, porque isso tudo está dentro do judiciário. Mas eu queria voltar há pouco à questão da racionalidade, que me parece, e aqui o ponto, será que a Lei 10.259, quando a gente lê ela, quando a gente olha a parte dos recursos, é possível visualizar tudo isso que nós falamos até há pouco, de quantidade de recursos e de agravos e de vai e vem de processos? Que não cabe, eles agravam. Ainda tem mais um recurso especial. Toda semana um bom bloco de processo dizendo, olha, não cabe, juizado. Aí eles agravam. Não sei para quem que vai ser agravo. Eles agravam. Bom, e aí vem tudo, mas aí vem a questão seguinte. Se aplica o CPC aos juizados, então cabe o recurso especial. Deve ser isso. Bom, então vamos pensar em alguns caminhos para a gente debater um pouquinho mais esses pontos. A questão, para reduzir um pouco a demanda, nós tivemos a questão de que andou muito tempo sendo em debate a questão do prévio ingresso na via administrativa. Até que o Supremo Tribunal Federal, então, se posicionou para a exigência do prévio ingresso na via administrativa como uma necessidade para o ajuizamento das ações. Aí vem o ponto. E o INSS, será que tem observado o devido processo administrativo? Quando vocês pegam o processo administrativo que vem do INSS, é um processo administrativo em que há o exame adequado, por exemplo, quando a parte pede o reconhecimento do tempo especial, o INSS olha direitinho e diz por que que deferiu ou indeferiu o tempo especial no processo administrativo. Tem alguma fundamentação da decisão administrativa para ajudar o embasamento? Poucas as agências têm um processo administrativo bem instruído, né? Então, o que tem se observado é justamente isso. Apesar do prévio requerimento ter passado como uma necessidade, nós temos ainda o processo administrativo que ele não é bem instruído. Então, a falta de uma devida instrução também não ajuda. Ajuda o quê? O prévio requerimento administrativo, na maioria das vezes, acaba só retardando para o momento seguinte o ajuizamento, porque acaba vindo com o indeferimento quase que tudo aquilo que antes era ajuizado sem a manifestação administrativa, vem no momento posterior apenas com indeferimento, porque não está havendo um processo administrativo mais adequado. A falta também da devida vinculação da administração pública, como eu comentava antes. A questão da criação dos órgãos multidisciplinares para resolver os impasses. Aqui na quarta região, já foi criado há bastante tempo o Fórum Interinstitucional Previdenciário, e que está funcionando muito bem, o Dr. João Batista é o coordenador, e muitas questões têm sido resolvidas para melhorar a prestação jurisdicional no âmbito, principalmente, dos juizados. A nível nacional, foi criado esse ano também o Fórum Nacional Previdenciário e da Conciliação, também com o objetivo de tentar resolver a nível macro essas questões que estavam, o que tem alguma pendência, o que pode se resolver e facilitar a solução, como já é feito no fórum. Então, isso tem sido ajudado, um ponto de equilíbrio para poder solucionar muitas demandas.
Bom, a questão que está em debate aqui, que eu queria colocar para vocês também, e é um tema polêmico no âmbito dos juizados, criação de secretarias únicas para JEFs. Doutor Roger quer falar aqui um pouquinho. Não. Quando eu ouço essa proposta, me vêm algumas questões. Né? Uma delas me parece fundamental, que é o seguinte. Quando há necessidade de produção de prova, né? Quando há necessidade de instrução processual, como se pode cogitar de uma secretaria única? Como se pode cogitar de uma secretaria única atendendo 10 juízes federais? Vamos considerar os juizados federais previdenciários de Porto Alegre. Como se pode considerar, em matéria de prova, em matéria de instrução processual, uma secretaria única atendendo o entendimento de 10 juízes federais? Ora, sabe-se que, por vezes, né, a secretaria já sofre algum percalço quando há divergência entre o juiz federal e o juiz federal substituto no que toca entendimento. Como resolver isso quando se tratar de 10 juízes? Aí me dizem, não, mas nas turmas funciona muito bem. Bom, é preciso ressaltar que no segundo grau de jurisdição não há produção de prova. A secretaria das turmas recursais pode ser única porque não há produção de prova. A questão de meros andamentos do processo. Portanto, não se pode, data máxima, né, comparar, né, o funcionamento de uma secretaria em segundo grau, em que não há produção de prova, com o funcionamento das secretarias de uma vara de chefe previdenciário, sobretudo nos processos em que há matéria de fato, em que há matéria de prova, a matéria de instrução processual, em que se instalará, me parece, um caos. Vamos passar aqui, que isso é um tema bem polêmico, é bom ouvir também o pessoal de secretaria, né? Não só de visão, vamos passar mais a... São Paulo, os JEFs lá, desde o início, funcionam com secretaria única. Todos os juizados lá da capital, desde o início, é com secretaria única. Como é que é o andamento? Os gabinetes são maiores? Os gabinetes são maiores para atender as nossas. Assim... Me parece que a análise, que essas super secretarias, elas teriam que ser, esses teriam que ter super gabinetes, e a secretaria, essa secretaria única, ela apenas cumpriria essa análise, inclusive, de como a prova seria direcionada, isso tudo seria do gabinete. O juiz pega o que tiver. Não, eu não sei como é que é São Paulo, eu só estou imaginando, assim, eu estou pensando, não sei se sou a favor ou contra, mas me parece que essa secretaria única não poderia ser pensada como secretaria, como hoje é uma secretaria do juizado. Muitas atribuições teriam que ser repassadas para um super gabinete. Acho eu, não sei. Vamos ouvir lá. Eu sou o Gustavo de Santa Maria. Só para dizer que em Santa Maria... Está funcionando, né? Tá. A gente implantou essa secretaria única. Eu e o doutor Jorge somos de varas diferentes e recebemos da quarta vara a competência do juizado civil. Perfeito. Da sucessão. E... nós íamos receber essa competência, duas varas ordinárias, cíveis e criminais, ou seja, procedimento ordinário, acostumado com o crime, com o cível. E sentamos, eu, o doutor Jorge, o doutor Loraci, está sem substituto, né, Jorge? E começamos a conversar, mas eu vou ter que ter um servidor de juizado aqui e um servidor de juizado lá. Dois, conversando, a gente pensou, por que a gente não faz uma integração de uma vez? Cada um cede um servidor, uns estagiários... A gente pega um espaço separado, diferenciado. O doutor Jorge era coordenador do Sejuscom, a gente integra isso com o Sejuscom, que também tem um servidor, e faz uma coisa integrada. A gente propôs o tal do juizado integrado, inclusive é o nome que o tribunal aprovou. A gente fez um projeto e o tribunal baixou uma resolução. Hoje tramita assim, os processos são distribuídos para um órgão separado, né, PROC, Juizado Integrado de Santa Maria,
com 4 juízos, o A, o B, o C e o D, tipo uma mini turma recursal, só que de primeiro grau, e cada juízo A, B, C ou D corresponde a um juízo da vara. Tramitação com servidores exclusivos, espaço exclusivo. As minhas decisões, muitas são diferentes do Dr. Jorge, né? O procedimento, na medida do possível, é uniforme, mas às vezes ele não é uniforme. E o que a gente viu é o seguinte, em vez de eu ter um servidor que faz juizado e ele ter outro, nós temos 2 servidores se especializando em juizado, um cumpre, outro é mais para o despacho. Moral da história, nós aproveitamos a mão de obra da subseção e nos forçamos a sentar e discutir procedimento e organizar procedimento. Por enquanto, tem dado tudo muito certo, né? É uma experiência, já tem uma resolução do tribunal aprovando, é um órgão aprovado, a gente baixou uma portaria que organizou o procedimento, tem funcionado. E aproveitando que estamos falando de secretaria única, eu sei da experiência de São Paulo, que são vários gabinetes, que eles chamam de vara gabinete, com uma grande secretaria, né? Só que lá parece que essa grande secretaria é para expedir ofício, intimação, e os gabinetes despacham tudo. No nosso caso, não. Tem servidores nesse juizado que fazem despacho, que fazem cumprimento de execução. Mas, como diz, a servidora da minha vara era uma servidora que vinha de gabinete, ela sabia despachar. A servidora da vara do Jorge era uma servidora que sempre cumpriu. Então, em vez de ensinar despacho para ela e cumprimento para mim, a gente juntou as duas com os estagiários e tem dado certo. E essa dúvida que o Dr. Roger aqui comentou, da produção da prova, como é que vocês têm resolvido lá em Santa Maria? Bom, na medida do possível, a gente se força a conversar, porque sempre vai ter aquele peso. Ah, mas se a gente for divergente, daí vai demorar mais. Então, isso força a gente conversar. Claro que vai ter aquele ponto irresistível, que o Dr. Jorge entende uma coisa, eu entendo outra. Ponto. Isso vai, uma hora vai ter essa disputa. Mas, como a gente é forçado a conversar, as coisas tendem a se uniformizar. A gente ouve o servidor, mas nós temos algumas divergências. Eu faço audiência em várias matérias que o Dr. Jorge não faz, mas, de uma certa forma, a vara se organizou na produção da prova, né? Tá. Só para fazer um contraponto aqui, depois vamos continuar o debate. Roger, quando nós temos, por exemplo, matéria de benefício por incapacidade, qual é a regra dos benefícios por incapacidade? É mandar o processo, não sei se está sendo observado aqui em Porto Alegre, mas para poder fazer a perícia, é feita a prova ali, se der positiva vai para a conciliação, se não der, volta para a vara para poder dar continuidade e fazer o julgamento. Mas quem é que determina a prova e quem é que produz a prova lá? Quem determina é o juiz da vara. Sim, mas a prova não é realizada lá. Tá, mas eu vou... A prova é a mais singela de todas. Tá, mas eu estou tentando entender as dificuldades, eu não tô aqui querendo te convencer do contrário, não, estou querendo entender as dificuldades. Tá, então, na questão, por benefício por incapacidade, você não está... Concorda que tem funcionado bem com a vara especializada no sistema de conciliação, onde é realizada a prova dos benefícios por incapacidade, certo? Tá. Que tipo de prova, então, para eu tentar entender, e para todos nós aqui debatermos no grupo, que há dificuldade na produção de provas que poderia ser diferente e que teria dado problema numa secretaria única? Eu vou levantar um exemplo. Por exemplo, a instrução processual. Tá? Tá. Vamos levar. Eu sei que tem varas, tá, que, por exemplo, não pedem os laudos administrativos. Nós pedimos. O que vai se fazer? Todos os processos terão laudo... Vai se uniformizar esse entendimento? Por exemplo, outro exemplo. Todos os processos... Mesmo isso em benefício por incapacidade. Todos os processos juntada do CNIS e do Plenos. Isso será feito em todas as varas? Há varas que não fazem. Só divergências pequenas no âmbito do benefício por incapacidade. Mas vamos adiante. Mérito quanto ao tempo especial. Né? Como deferir a prova? Como deferir se é ou não o caso de produção de prova testemunhal? Como deferir se é ou não o caso de perícia? Quem vai fazer isso? Quem vai fazer? O teu gabinete. Não, mas então tu tirou da secretaria. Não, a secretaria iria cumprir essa decisão. Ah, tu reforça o teu gabinete. Então, João. Assim, não, só estou dizendo assim, uma possibilidade, depois vamos ver. O teu gabinete, por exemplo, hoje tu trabalha com 2 oficiais de gabinete, de repente poderia trabalhar com 5,
E aí você faz a instrução, a questão da análise, da questão da, da produção da prova. Deixa eu fazer uma colocação assim, João. Sim. Eu não sou contra em todas as hipóteses. Por exemplo, a hipótese levantada pela Alessandra é perfeita, entendeu? Quer dizer, tu delega atividades de cumprimento. Esta supersecretaria vai funcionar em atividades de cumprimento. Agora, em atividades de instrução probatória, de, por exemplo, produção de provas, isto não pode ser uniformizado numa secretaria única, num juiz. Quem é que vai decidir isso? Não, mas aqui, só um pouquinho, o que... passar o microfone aqui. O que tu não quer é a uniformização, vamos supor, da produção de prova que seja todos os que, do, que vinculados àquela secretaria que tem que produzir da mesma maneira. Mas você até com... Não, é isso. Sim, o indeferimento, sim, mas a análise... Sim, a análise ficaria ao juiz que vai julgar o processo. Ele não perderia a condução do processo. A secretaria faria a questão da, da execução dessas medidas. Oi. Vamos ouvir. Olá, doutor João Batista. Tá, vamos ouvir. Lázaro, é o seguinte, eu sou já, eu sou do tempo ainda da, da datilografia, né? Como é que é? Eu sou do tempo da datilografia, eu fui meirinho na Justiça Militar. É. E eu tinha que fazer ofício para o titular e ofício para o substituto. O ofício do titular, a cópia era branca. Isso. O ofício do substituto, a cópia era verde. Tinha que cada um guardar na sua pasta. Isso é fato. É fato. Mas é brincadeira. Eu concordo com o Roger em inúmeros aspectos. A gente não pode passar com o discurso de que essa coisa é indene ou ela é neutra. Eu tenho um trabalho com um colega que, no mesmo processo, numa vara, trabalhava com um colega e ele não admitia que o perito fizesse aquilo que todos os peritos fazem, a gente nem fica sabendo. Fazer pegadinha, provas indiretas, deixar a caneta no chão, tentar evitar uma simulação. Porque o colega, penso eu que, no entendimento dele correto, ele não admitia que pudesse haver algum tipo de má-fé processual. Então, esse colega orientava o seu perito que, nos meus processos, tu verifica dentro da normalidade, faça essa forma de perícia. Eu, pensando diverso, penso que não. Se há um processo de simulação recíproco, eu também não posso ficar refém da simulação. Então, esses achados médicos que integram a normalidade no anamnese não maculariam. Só por aí nós já temos a queda do mito da neutralidade. Na mesma vara, o mesmo rito, vamos só na questão da orientação técnica. O mesmo perito teria que agir de modo diferente para dois entendimentos diferentes. Já começa a nossa esclerose. Vamos mais, lá com o Gustavo e com o Ledur. Eu, no caso de 285A, para 25% do adicional aí que não é... aplicar os 25% para a idade e contribuição. Isso. Grande validez. Isso. Vamos botar a perícia ou não vamos pôr perícia? Não, eu faço 285A. Meu colega, não. Eu quero instruir. Então, a vara já vai ter o rito do doutor José Ricardo e o rito do colega que está lá. Ah, mas vamos... É juizado. Isso aqui é sumário. Não tem vista depois do laudo. Ah, mas no meu processo vai ter. Então... Alguma coisa parece que é tudo junto, mas esse tudo junto vai ser separado, um pratinho para mim. Então, por favor, vem para cá, né? Um pouquinho. Vem aqui na frente um pouquinho. Olá, Gustavo. Mas, só apimentar a discussão, mas assim, nós vamos unir e ao mesmo tempo nós vamos separar. É. Como é que é? Sobrou para ti, estou aqui. Santa Maria, deixa eu falar um pouquinho. Tá. A gente... A gente não tem essa preocupação, porque... Não, mas vamos deixar o Ricardo um pouquinho mais. Vamos... Nós temos as varas e esse setor. Então, funciona
o processo é distribuído direto no setor. A, B, C ou D. Cada juízo corresponde ao juízo federal substituto das outras varas. Então, o servidor já sabe, ó. Doutor Jorge, ele faz concluso em dois servidores, dois estagiários, né? Três servidores, só que tem um. Ah, não sei qual é a distribuição hoje. É dos 200. 200 e alguma coisa, né? Isso. Tá, vamos tentar entender. 200, médio de 200. 200 por mês. Isso, mês. Juizado especial civil. Mas o. Não, não é matéria de direito. Eu tenho Caixa Econômica Federal, eu tenho perícia para cardiopatia, para imposto. Nós temos várias isenções de imposto de renda com perícia. Então, em vez de eu ter a agenda de perícias do Dr. Jorge, a agenda de perícias do Dr. Loraci e do Dr. Gustavo, eu tenho uma agenda de perícia, porque os dois mandam fazer perícia. Ah, mas o Dr. Jorge, nos processos tais, não quer perícia. Bom, ele é o juízo A e B, o servidor não é. O servidor é mais inteligente do que a gente imagina. Ele é muito inteligente. Ele olha para o A e B e faz. Isso é evidente. Entendeu? O servidor é muito mais inteligente que o juiz, porque ele entende o juiz. É óbvio. Ele é muito mais inteligente. É. Entendeu? É. A ordem vem Por que que não colocaram no previdenciário? Boa indagação. Porque a competência já era dividida. Tem uma vara só previdenciária. Por isso. Porque me parece. Passa. Não, mas deixa eu só concluir. Mas o que eu acho mais importante. Não é possível. Não é possível. O mais importante é que como são três servidores, para lidar com três juízes, eu vou lá e falo uma coisa, o servidor me olha, bah, doutor, mas o doutor Jorge, aí eu me obrigo a conversar com o doutor Jorge, eu não sou mais um senhor feudal da minha vara. Eu sou... Roger. Assim, ó, eu concordo, Roger. Assim, ó, o problema que eu acho que tu colocaste, assim, ó, é perfeito e ocorre, assim, é o seguinte, é o mesmo do juiz titular e o juiz substituto dentro de uma vara. Esse problema a gente tem, e sempre tivemos, né, de um juiz sendo titular ou substituto, não interessa, eu nunca fiz essa diferença. Tem um procedimento de um processo, nunca é perfeitamente igual a isso. A mesma coisa se transfere só para um órgão maior. É uma questão só de uso ou necessidade que nós tínhamos de ter funcionário que não tínhamos preparado para o tal juizado, que para mim é muito novo, eu nunca tinha atuado em juizado. Então, eu estou dando depoimento que sempre fui avesso ao juizado e estou conseguindo com isso não tornar as causas do juizado, como a gente chamava, um ordinário. Porque o que iria acontecer com essas causas dentro da segunda vara era ordinarizar. E isso eu me convenci que não seria bom. Então, nós adotamos... Claro que tem muita imperfeição e a nossa ideia é só um projeto que tem que melhorar. Agora, depende, claro, se colocar um encrenqueiro maior do que eu dentro do... Se está dando certo comigo, eu vim aqui, porque se está dando certo comigo trabalhar com outras pessoas, por exemplo, como o Gustavo, é um testemunho muito grande, porque normalmente não dá certo. Normalmente Jorge, não tem nem juiz substituto trabalhando comigo, então então está dando certo. Deixa eu só fazer uma colocação. É que até 2012 eu tinha jurisdição civil também, chefe civil e previdenciário. Né? E na... Vamos dizer assim... não é uma questão de preponderância, nem de maior importância, não. Mas a jurisdição previdenciária é muito mais fática que a jurisdição civil, de chefe civil. Okay. Mas muito mais fática. É muito mais repleta de provas. Vocês me disseram que há 200 processos. Pois então, aqui em Porto Alegre, a distribuição do mês de junho foi 3.600 processos de chefe previdenciário. Então, imaginem fazer isso num universo de 3.600 processos distribuídos num mês, chefe previdenciário.
E mais, o João me indagou sobre a questão do benefício por incapacidade. Eu tinha até me esquecido, eu nem ia falar, mas agora eu vou falar. Acontece o seguinte, nós estamos enfrentando um problema relativamente sério com as perícias na perspectiva da 21ª vara. Fizemos uma reunião conjunta tentando acertar isso. Né? Não foi possível de imediato, nos foi dito que foi dado um curso e nós estamos aguardando o mês de setembro, são laudos a partir de julho. Mas eu tenho quase que a certeza que, em breve, a 21ª vara vai vetar determinados peritos ao remeter o processo para a 26ª, porque tem peritos sem condições de fazer perícias médicas que continuam fazendo. Então, nós, da 21ª, estamos nesse espírito de funcionamento conjunto, estamos colaborando ao máximo, né? Quase que tolerando algumas perícias, mas nós estamos chegando no limite. Muito em breve, nós vamos vetar peritos, se a coisa não melhorar, nós vamos vetar peritos em processos da 21ª Vara Federal. Então, este é um pequeno exemplo dos problemas que podem advir. Deixa eu fazer réplica. Eu não vejo problema, porque o juízo vai ser o juízo H. O juízo H não gosta do perito XYZ. Pronto. Não, mas eu não marco a perícia para esse. 3.500 processos. 3.500 processos. Eu posso ter. Todo mundo vai ceder servidores. Eu posso ter os meus servidores analisando as iniciais, que é uma parte importante do processo analisar inicial, do meu juízo, do juízo A, B, C e D. Mas um servidor menos habilidoso, que não tem habilidade de analisar uma inicial, sabe intimar, apertar um botão. Ele pode fazer de todos. Sabe expedir um mandado de todos. E é impressionante como você economiza. Tu especializa, tu põe em pontos-chave os teus servidores da tua confiança. Isso pode ser combinado entre todos. Então, o servidor X olha as minhas iniciais, mas os mandados, os ofícios, a intimação para o perito, a agenda, né, podem ser todos os servidores. Eu não preciso perder absolutamente o controle do processo. Eu só tenho que me organizar. E eu, na minha opinião, quando a gente está trancado na vara, a gente não conversa com os outros colegas. A gente faz aquelas reuniões. Ah, vamos fazer algo em conjunto, vamos. Aí passa um dia, passa dois. Num órgão conjunto, a gente é obrigado a se acertar. Se não se acertar, não anda. Então, eu acho que isso também tem um efeito psicológico, na minha opinião. João? A participação do Gustavo e passar aqui o nosso coordenador maior aqui, desembargador João Batista, né? Não, tá ótima a discussão, para mim muito enriquecedora, porque nós que temos por um período um dever de gestão, é muito importante que nós saibamos escutar os colegas. Não existe fórmula perfeita, nenhuma fórmula que vá solucionar qualquer problema. Então tudo se busca alternativas e vai se testando, né? Então, eu só queria dar um testemunho. Aqui no tribunal, faz pouco tempo que se tem secretaria única. É mais ou menos um ano e meio que nós temos, talvez nem isso, a secretaria única. Cada três gabinetes que compõem uma turma tinha a sua secretaria, né? E o presidente da turma era o responsável por aquela secretaria. E o secretário era que assessorava a presidência nas sessões, né? E já em administrações anteriores à administração que implantou, que foi a do desembargador Tadak, se procurou colocar a secretaria única no tribunal. E a discussão foi bem parecida com a que eu estou assistindo agora. Né? Muito parecido. E acabou não vingando e não foi implantada a secretaria única. Né? Depois veio a outra administração e o processo eletrônico também já havia evoluído mais, porque é muito importante para que se pudesse implantar a secretaria única no tribunal um determinado estágio no processo eletrônico. Porque realmente, para que se tenha uma secretaria única, várias atividades de secretaria migram para o gabinete. Isso é um fato, pelo menos aqui no tribunal. Então, várias
atividades que antes eram desenvolvidas na secretaria passaram para o gabinete. A secretaria ficou realmente uma secretaria, se dá para usar o termo assim, executiva, né, para elaboração de atos, e outros comandos, por ter o processo eletrônico, passaram para o gabinete. Mas houve muita discussão no plenário, e no final, por maioria, não por unanimidade, se resolveu implantar a secretaria única. Claro que existe uma grande diferença entre ter secretaria única no tribunal e ter secretaria na primeira instância. Obviamente, nós não lidamos com elaboração de prova, né? É rara uma questão ou outra só, né? Nós trabalhamos, sim, no impulsionamento do processo, né? Com a prova toda já constituída. É diferente, né? No que diz respeito à secretaria única para a primeira instância, não significa, até onde eu sei, que seja uma decisão já tomada e que seja esse um caminho irreversível, né? Nós estamos até aproveitando o nosso curso aqui, e com grande oportunidade pelo nosso colega, Dr. Lázari, para ouvi-los, né? Porque realmente essa proposta, este assunto, ele foi tratado numa reunião do comitê gestor, que é integrado pelos 5 coordenadores e por um grupo de juízes. O Dr. Lázari integra, o Savares, como secretário do Conselho de Administração também, isso foi conversado, né? E se falou até de Santa Maria, que tem uma experiência, até está na minha agenda visitar Santa Maria para ver, né? Mas foi criado experimentalmente, né? Então, é algo assim que vai ser bem debatido. Agora, nós sabemos que, quando possível, a concentração de um determinado tipo de atividade dá um grande escala, muito grande, se aquelas pessoas que executam aquelas atividades realmente têm o domínio daquilo que fazem. Então, o ganho de escala sempre existe, né? Até que ponto esse ganho de escala vai permitir uma absorção de atividades que libere funcionários para uma outra atividade que nós estamos precisando também, é algo a ser medido, né? Então, assim, mas digo aos colegas, não é assim algo que já esteja, até onde eu sei, definido, né, como o melhor, né? Talvez se encontre um meio termo dentro desse contexto de maior efetividade da prestação jurisdicional. Porque nós sabemos que o trabalho de secretaria, ele consome um considerável tempo da prestação jurisdicional. Tem o tempo para decisão, o tempo decisório e o tempo operacional. A secretaria está no tempo operacional. Quanto mais nós pudermos diminuir esse tempo operacional, é um ganho para a jurisdição. E quanto mais funcionários estiverem envolvidos na área decisória, nos auxiliando a decidir dentro da sua respectiva área de competência, nós temos um ganho. Então, a solução está num ponto de equilíbrio, e que nós temos, por dever de gestão, de procurar esse ponto de equilíbrio, né? Então, a gente vê, assim, argumentos positivos, argumentos que vão numa linha não negativa, mas de muita preocupação, né? E uma justa preocupação, porque os senhores são responsáveis por essa prestação jurisdicional, e querem o melhor, né? Então, hoje, se trabalha de uma forma, será que essa forma não é realmente a que tem que ser preservada, porque é a que dá mais efetividade? Eu sempre fui daquela corrente que nós sempre devamos olhar como as coisas evoluem no tempo, e não propor algo novo só por propor algo novo e desmanchar o que já foi feito. Nada se constrói de graça. As coisas chegam a um determinado nível pela soma de experiências, de testes, de vivência, enfim, né, naquela atividade. Então, se atinge um patamar, né, um patamar de qualidade que pode não ser o melhor ainda. Então, qual é que é o nosso dever? De olhar para aquela estrutura, ver o que, que ela tem de bom e o que, que ela pode ser modificada para melhorar ainda mais. Mas não simplesmente mudar por mudar, né? Às vezes, até se impõe. E uma mudança radical
se torna necessária para que obtenhamos o melhor resultado. Mas nem sempre é assim, porque sempre algo tem alguma coisa de bom a ser aproveitado. Mas, realmente, né, nessa carência de pessoal que nós temos, onde nós sabemos que a área decisória, cada vez mais, precisa ser incrementada, tendo em vista que o processo eletrônico tem a tendência de liberar atividades, né, de simplificar atividades, então, nada mais natural que se olhe para a secretaria e tente se ver, né, como é que nós poderíamos tirar o melhor proveito da estrutura que hoje temos. Né. Então, a ideia é essa, né, João, me parece, até do conselho. Não tem nada definido. E a ideia é estudar, analisar as experiências de onde estão acontecendo para... para poder, a partir daí, fazer alguns pilotos, doutor Rocha. Ainda não é a ideia que está sendo estudada no âmbito do desembargador João Batista colocou, da coordenação dos juizados, é a partir de algumas experiências, o Conselho da Justiça Federal vai fazer um estudo sobre qual seria uma estrutura ideal para alguns pilotos em cada região, e se houver o apoio, houver o consenso dos tribunais, é implantar alguns pilotos para poder se avaliar se é uma experiência positiva ou não a implantação de secretarias únicas. Se nós olharmos um pouquinho, eu estou na Justiça há 20 anos, o Roger também, tem gente talvez um pouco mais, um pouco menos aqui, mas a gente, se olhar um pouquinho para trás, a gente já passou por algumas experiências que têm evoluído, por exemplo, no início, oficiais de justiça. Cada vara tinha os seus oficiais de justiça. Depois se criou a CEMAN, Centrais de Mandados. E no início houve uma resistência muito grande a isso. Né? Foi uma questão também que se teve. Depois começou com a ideia de criar os SEJUSCONS, para a questão da conciliação, de concentrar as conciliações em centros de conciliação. E no início também houve resistência com isso. E hoje está consolidado e a tendência é, por força do novo Código de Processo Civil, a obrigatoriedade que todas as subseções que tenham duas varas instaladas tenham essa central e que a conciliação seja, então, realizada nesses centros. A questão da ideia também das perícias centralizadas, também é uma outra ideia que foi surgindo, começou aqui na 4ª Região, lá em Curitiba, depois veio para Porto Alegre, Florianópolis, e está tomando corpo. Então, são ideias, como o desembargador João Batista colocou, nada é pronto, nada é acabado, mas são ideias que vão surgindo de reorganização de gestão de pessoas para que a gente tenha um ganho de qualidade, um ganho de produtividade e tenha pessoas para poder atuar, mais servidores para atuar nas áreas, principalmente na área de decisão, e concentrando atividades. Passa, por favor, o microfone para a Ingrid. Né? Tenho uma opinião muito formada, mas assim, acho que existe essa tendência de... com contato... Acho que algumas atividades são eminentemente burocráticas, como pesquisa em bancos de dados para penhora de bens ou para registro de Bacenjude, Renajude, Infojude, por exemplo, ou então elaborar uma requisição de pagamento ou precatório. Enfim, são atividades assim, que não variam de acordo com o entendimento do magistrado. E acho que isso são saídas. Foi criada uma CAP, não sei como é que é nos outros estados, mas na Seção Judiciária do Rio Grande do Sul tem a CAP. Os processos voltam de carga todos... Gradativa, não, é exatamente isso. Pensada, assim, algumas atividades que sejam eminentemente burocráticas e que se unificassem no local. Ganharia em... Exatamente. Bom, mas é uma ideia aqui que eu quis trazer para nós debatermos. Não tem nenhuma proposta elaborada, pronta, concluída, que vai ser dito, olha, amanhã vai sair uma resolução por parte do tribunal
o do Conselho para implantar no mês que vem. Não, são ideias que estão em debate, vão ser ouvidos, viu, André? Não é a ideia impor nada, a ideia é justamente debater com o objetivo de melhorar e de aprimorar a questão da prestação jurisdicional e de criar um poder melhor, usar melhor a questão dos recursos humanos. Porque o que nós estamos assistindo permanentemente nos três estados, né, desembargador João Batista, é a questão de mudança de competência de varas, a mudança o tempo inteiro, principalmente capitais, subseções maiores, tira o Jeff daqui, joga para lá, subdivide o Jeff em não sei quantos. O Jeff Civil, coitadinho, né, que antes era a vara especializada em todas as capitais, agora estão fazendo com os Jeff Civils um fatiamento deles. Então, tem tudo isso. É ou não é isso que está acontecendo? Então, são várias questões que também vem, essa que está sempre sendo estudado competência, redistribuição de atribuições e competência. Então, isso faz parte, né? Só para a gente deixar. Só queria ouvir uma última palavra antes de deixar esse tema de lado. Alguém de secretaria que queira se manifestar sobre essa questão que está aqui participando do curso? Alguém queira falar alguma coisa sobre eventual secretarias únicas? Quem trabalha em secretaria quer dar alguma manifestação? Ninguém das secretarias? Bom, aqui já falei então da competência, que da questão da. Já conversamos, né? Se discute ainda a questão que pode afetar os GEFs e a tramitação, a competência delegada, que está numa emenda constitucional também para se alterar essa questão da competência delegada. Nós podemos ter surpresa, ou surpresa não, porque é um tema já debatido há bastante tempo, a extinção, porque tem a PEC que está lá bem avançando para ser aprovada. E, provavelmente, se houver a extinção da competência delegada, nós teremos um impacto grande nos juizados, principalmente na questão... Desde das varas, porque não teria mais ajuizamento na competência delegada, e também nas turmas recursais. Então, isso está também no impacto futuro. A questão do incremento da solução dos litígios pela conciliação. Bom, agora, com o projeto de lei já aprovado, em que os procuradores públicos tiveram resolvido a questão dos honorários, né, que era um dos pontos que pegava, que nós tínhamos o projeto lá, conciliação zero, não era isso que estava vigorando, que havia os procuradores não estavam fazendo conciliação até que não se resolvesse a questão que estavam lutando pelos honorários. O projeto de lei foi aprovado, agora, então, os advogados públicos vão ter honorários das demandas. Então, me parece que agora estaria superado, né, desembargador, mas diz, o obstáculo para voltar à conciliação. Então, tende a, nos juizados, a voltar a ter o incremento da solução via conciliatória. Bom, e aqui vem o ponto. O novo Código de Processo Civil coloca que o primeiro ato do processo é conciliação. Certo? Nós, há algum tempo, não estamos adotando a conciliação, porque o INSS, na maioria das vezes, não está fazendo conciliação. Você vai ter honorários da conciliação? Não, evidentemente. Não, mas o fato é que eles não estavam participando de conciliação, porque era um movimento para forçar a haver aprovação do projeto de lei. Vocês veem... O que vocês veem a respeito do novo Código de Processo Civil com relação à conciliação e a questão dos juizados, do rito dos juizados? Tem alguma incompatibilidade? Tem algo que precisa mudar? Ou permanecerá sendo feito como já estava com relação à conciliação? Assim, tem um laudo negativo do INSS, né, uma sensação. Então, o que me passaram, assim, que teria que, pelo menos, ter aquela... A gente sempre faz já aquele adiantamento da prova, né,
principalmente nos processos por incapacidade, que são os mais assim, candentes, né? E então eles teriam que primeiro ter essa prova para depois ter essa audiência. Só que aí eles acabam propondo no papel mesmo, quer dizer, no papel, por petição, na citação já com o laudo. Então, sem laudo, sem nada, sem nenhuma prova produzida, eles entendem que o que eles têm na via administrativa, que é o processo administrativo, é forte o suficiente, né? Para não avaliar. Então, nós estamos adiando essa audiência. A gente não está dizendo que não vai fazer, a gente só está adiando para não dar complicação com a OAB. Mas quando vai despachar, ter despachado a petição inicial? A gente diz que deixa de designar, porque o INSS, no ofício tal, já disse que não vai conciliar sem uma instrução probatória. João? Pois é. Então, deixei para na fase das alegações finais, que na verdade seria terminada toda a prova, né? Que as partes se manifestem sobre o seu interesse em designação de audiência e ou já apresentem as alegações finais. Não só título de informação, porque a abordagem que está sendo feita, uma abordagem sobre cunho técnico também, da aplicação do CPC ao juizado e dentro desse contexto, esse, né? Ponto. Mas, na prática, assim, o que está ocorrendo hoje? O que nós estamos buscando? Houve uma reunião com o procurador regional, Dr. Sérgio Montardo, e se buscou criar uma rotina no que diz respeito aos juizados. Né? No momento da citação, a primeira proposta foi a seguinte: o INSS somente seria citado já com um laudo, né? Se for benefício, nos casos de benefício por incapacidade, né, com um laudo e com uma análise da condição de segurado. Uma vez citado, o INSS comprovando que realmente o perito sinalizava para uma incapacidade e a condição de segurado estava caracterizada, ele não faria um acordo, ele reconheceria o pedido. E, obviamente, reconhecendo o pedido, não se chegaria nem à angularização da demanda. Nessa primeira proposta, nós notamos que tinha uma inconsistência, porque não havia citação do INSS. Então, o processo podia ficar parado, e aí, sem a citação do INSS, obviamente, haveria um prejuízo para o segurado, que não estariam correndo os consectários. Bom, então, evoluímos. Se mandaria citar o INSS, suspenderia o processo por um prazo razoável. Não se chegou ainda exatamente a esse prazo. Por exemplo, estou só falando sem base, mas, por exemplo, 30 dias. Nesses 30 dias seria feito esse trabalho e o processo voltaria para o INSS se manifestar e reconhecer a procedência do pedido ou não. Não reconhecendo, obviamente, se angularizaria ali uma demanda, né, de natureza, obviamente, contenciosa, como ela nasceu, né? Então, essa é a forma, né, que está se buscando. Agora, para onde iria esse processo? Né? Porque teria que se fazer um laudo. Quer dizer, aqui na capital é fácil, porque nós temos a vara da conciliação, tem aquele grupo de peritos que ali funcionam, né? Mas a ideia, e aí vem uma área que eu não posso, o desembargador Laos que está cuidando, mas sintonizado também, obviamente, com essa mesma questão, utilizar o Sejuscons, que é onde teriam peritos no Sejuscons, encaminharia para o Sejuscons faria essa parte com o seu grupo de peritos, aonde ele tivesse estruturado. Aonde não tem Sejuscons, o próprio magistrado encaminharia para o perito que faz as perícias ali na região e voltaria com aquele laudo e encaminharia. Então, nesses benefícios por incapacidade, o que se está pensando é uma rotina dessa ordem, né? Que, pois não... Interior, o Sejuscom é o último Cristo que tiver chegado, geralmente o juiz substituto, a não ser alguém com muito talento, é um juiz substituto, o último que chegou, e ele não tem ninguém. Não tem servidor para atender nada, não tem nenhuma estrutura, enquanto que nos lugares onde as varas estão estruturadas, é certamente mais estruturado. Melhor. Então, não é que necessariamente tenha que ir para
o Sejusconto. Não, eu quero, né, dizer que vai passar para o Sejusconto, vai acabar tendo que criar uma estrutura paralela, porque a vara já tem estrutura e mais não, vai ter que... Sim, sim. Não, vai ficar uma coisa muito estranha. A ideia é... eu não posso falar numa seara que não é minha. A ideia é utilizar o Sejuscom quando o Sejuscom tem estrutura. Agora, se a administração vai optar por estruturar o Sejuscom ou não, isso aí eu não sei, né? Mas, obviamente, aonde já está funcionando, para que mexer? Se já tem o perito para o qual são encaminhadas as demandas na vara, para que mandar para Sejuscom que não funciona, que tem que estruturar? Não tem sentido. E a gente não tem tempo para fazer de conta. Agora, existe uma estrutura de Sejuscom que deveria funcionar. Até aí, no que diz respeito aos Sejuscons, quando eles foram criados, foi a Resolução 125, se não me engano, do Conselho Nacional de Justiça, que determinou a criação do Sejuscom onde houvesse uma localidade com mais de uma vara federal, o tribunal fez o tema de casa. Ou seja, criou o espaço para o Sejuscom, designou o juiz responsável e um mínimo de estrutura, né, para funcionar. Só que, uma vez instalados os Sejuscons formalmente, veio o acordo zero. E aí não valia a pena investir no Sejuscom, porque nenhuma conciliação iria ocorrer, como não vem ocorrendo até agora. Então, é um trabalho que parou. Eu até brinco com o desembargador Lauz, eu fiz a parte boa, eu inaugurei o Sejuscom. Agora, fazer funcionar ficou para ele, né? Mas no momento em que realmente não dá, né, para se colocar em prática o Sejuscom, porque... nós sabemos que na Justiça Federal o acordo pode ser praticado com a maior facilidade. É muito mais fácil fazer acordo na Justiça Federal do que na Justiça Estadual. Primeiro lugar, porque é um único réu. Sendo um único réu, se ele quer acordar, o acordo está feito. E também é o pior lugar, porque é um único réu. Se ele não quer acordar, o acordo não está feito. E o que é positivo aí em querendo acordar é que a União tem recursos. Todo recurso, todo acordo que é feito com a União, sendo a União a parte que tem que pagar alguma coisa, é 100% de sucesso, porque é um acordo que chega ao fim, né? É realmente uma composição exitosa, né? Diferentemente na Justiça Estadual, não adianta fazer acordo entre as partes se uma delas não tem condição de arcar com o ônus, né, que lhe cabe. Então, é muito bom fazer acordo na Justiça Federal se a gente tiver a União como parceira. E, nesse momento, nós não estamos tendo a União como parceira, se bem que está sendo resgatado isso. Para fazer um adendo, o Sejuscom não atende só, atende muito a Caixa também, né? Sim. Então, apesar de ter acontecido isso, de fato, que o senhor falou, por exemplo, eu posso falar para o Rio Grande, eu sou coordenador do Sejuscom, não sou a última Cristo, mas eu sou coordenador do Sejuscom. Não, eu sei, estou brincando. E tem um servidor que aí ele, eu vou usar as palavras da Dulce, que ele, coitado, está fazendo várias funções ao mesmo tempo. E ele faz várias audiências, e eu junto com ele. Só que, às vezes, não se tem acordo. Mas o que aconteceu é que, com o novo CPC, que a gente imaginou que os juízes, os colegas, estão mandando para o Sejuscom mesmo... em alguns casos que já tem havido manifestação com os ofícios, alguns colegas ainda mandam, a gente despacha, designa, né, faz audiência para não ter acordo. E a função acabou sendo até reduzida, né, Antônio? Hoje em dia, o servidor do Sejuscom, que é um para atender tudo, eles ainda tiveram redução. Então, às vezes, a gente fica meio, acho meio estranho, ou há um incremento para o Sejuscom, ou foi uma valorização, agora já não tanto. Houve até uma redução financeira, sim. Né? É, porque eu estou dizendo, assim, hoje quem cuida do Sejuscom é o desembargador Lauda, eu sei que ele está preocupado com isso, principalmente com essa retomada, né, da negociação, da composição, e aí vem uma questão de decisão administrativa do tribunal, né? Investir no Sejuscom para que ele possa cumprir o seu papel como foi criado pelo Conselho Nacional de Justiça, ou... criar uma forma, né, onde o próprio magistrado, dentro da estrutura que ele possui, já hoje, com peritos, enfim, já vinculados à vara, possa adotar essa providência. Então, isso é algo que está sendo estudado dentro desse contexto, né? Mas o que a gente tem, que isto sim é certo, é que a Procuradoria Federal, a partir de agora, recebendo a citação com... essas informações, foi criada uma equipe remota,
o processo eletrônico permite, com 7 procuradores. Quantos? 15. A informação que eu achei que eram 7, melhor ainda. Com 15 procuradores, e esses procuradores é que se manifestarão quanto à possibilidade de acordo. Né? Então, até se... Reconhecimento pedido. E o endereço para a citação será esse comitê, vamos chamar assim, não sei como é que é o nome, de trabalho remoto. Então, não importa onde é ajuizada a ação, a citação no processo eletrônico vai para aquele localizador, porque é lá onde estão esses procuradores que vão analisar e têm autoridade para reconhecer o pedido. Eu acho que houve, dentro desse contexto, né, uma evolução, né, sem dúvida, do que nós tínhamos antes. Se efetivamente funcionar, nós poderemos aí reduzir consideravelmente a nossa demanda contenciosa. Bom, então, com relação ao tema conciliação, novo Código de Processo Civil e juizados, o que nós temos visto é que alguns não mudaram nada a rotina. É isso, Roger? Continua fazendo a rotina de antes? Não, entende que não tem influência nenhuma? Alguns colegas estão mandando para o Sejuscom, como o caso de Rio Grande, né, André? Não. Jeff, não? Só as varas. Tá, mas dos Jeffs não estão mandando. Não, eu sou juíza do Jeff, não mando. Mas quem manda para o Sejuscom é a primeira e a segunda vara, tá, mas... são as que têm o rito ordinário. E os Jeffs estão fazendo audiência agora com o acordo zero? A gente faz conciliação mais com a Caixa. Tá. E no INSS é quando eu abro a instrução e pergunto ao início ou ao final da audiência. Mas não tem marcado aquela primeira audiência de conciliação? Não, porque é inócuo. Vai perder tempo, a gente sabe que não vai fazer. Então, faz a prova e aí se eles... É que eu tenho uma parte do meu despacho, da inicial, que já fala que é política institucional, conciliação, estimulando as partes à conciliação. E hoje tem o fórum lá, virtual, a ali, Ingrid, que a Ingrid, se quiserem fazer, fórum vão fazer. Virtual, né? Então... Isso. E a Caixa Econômica Federal tinha um acordo... Com os juizados então existentes, oitava e décima vara, que as varas optaram, todas elas, por manter. Então, a Caixa Econômica tem uma lista de tipos de situações nas quais ela concilia. E a regra de cavalheiros é manda a proposta em branco para a Caixa Econômica e quando ela quer conciliar, ela pede a audiência, daí a gente manda para o Sejuscom. Quando ela não quer conciliar, ela avisa naquela conversa entre vara e Caixa Econômica, e aí a gente já manda citar. Mas eu, particularmente, abro fórum em tudo, fora esses casos que estão nesse acordo de cavalheiros. O que não está dentro do acordo de cavalheiros, eu boto ao mesmo tempo prazo para contestar e habilito o fórum de conciliação. Então, simultaneamente. Se ele quiser conciliar no prazo, aumenta um pouquinho o prazo da contestação. Eu botei 40 dias para fechar bem com todos os prazos maiores entre abrir fórum, habilitar, conversar e terminar. E tem sido assim. Assim, eu gostaria que realmente também as partes levassem a sério a proposta do CPC de conciliar. E dessa forma não atrasa o processo, mas possibilita a via. Eu fico imaginando a Justiça Estadual na competência delegada para marcar essa audiência preliminar, que não vai ter conciliação. E depois, o tempo de tramitação do processo que vai demorar. Mas eu acho que no juizado, a gente não pode aplicar as 334 CPC. Não, a gente... Seria uma audiência de conciliação ou instrução de julgamento. Então, não tem lógica aplicar o CPC nesse ponto para o juizado. Porque ele vai dilatar o prazo para a parte... As implicações, então, do novo CPC no âmbito do juizado, a gente continua o nosso debate... Que o objetivo aqui, desembargador, não era vir aqui para fazer palestra, não foi esse o lugar. Não, esse não, era claro. Justamente o objetivo era para provocar o debate e a gente tentar discutir aquilo que é do nosso dia a dia, que é realmente essas questões mais polêmicas. Então, acho que nós ficaríamos trabalhando em torno de uma meia hora,
nesses grupos e aí te retornaria depois para a conclusão em grupo da em plenária a respeito dessas conclusões. Como já foi feito antes, grupos já estão divididos, né? Quatro. Então os quatro grupos já estão subdivididos, aí estão podendo voltar, um trabalho que não é muito demorado.